E aí, galerinha, beleza? Camarando mais uma vez, e é o seguinte, tá? Antes de dar play aqui nesse vídeo, eu sei, espera aí, deixa eu só aumentar o volume do volume do PC, né? Eu só quero avisar pra vocês uma coisinha. Tem muita gente me pedindo, Moreno, assiste o rap do Endeavor de fulano de tal, assiste o rap do Endeavor de ciclano de tal, assiste o rap do Lemilio, não sei quem, não sei quem, não sei quem. Eu não vou assistir raps sobre esses personagens enquanto eu não chegar no arco deles em Boku no Hero. Pra quem não sabe, eu tô assistindo Boku no Hero e Kimetsu no Yaiba de forma exclusiva pros membros aqui do YouTube, tá? Lembrando que o plano mais barato custa R$3 por mês, são sempre pelo menos 8 reacts por mês de anime e... eu tô sempre revisando, né? Um episódio de Boku no Hero, um de Kimetsu. Já foram 7 de cada um. E, enfim, eu só queria dar esse aviso pra vocês. Tenham paciência. Quando eu chegar nesse episódio, quando chegar no episódio que eu vou conhecer os personagens, aí beleza. Aí eu vejo os raps relacionados a eles pra não tomar spoiler da história de Boku no Hero. Fechou? Mas, enfim, vamos lá. Para a querida folha, o Tira Trap do Takeru com participação da Mega Rap em 1, 2, 3. Escute minhas músicas no Spotify. Link na descrição. Ah tá, beleza. Eu tava tentando entender pra onde isso ia. Criada folha, lá na minha bag, meu mano, só tem coisa boa. Gucci, Raflex, 100 bienes na minha conta. Cartão no trap, mini, eu domei sua raposa. Renegado mesmo, não resisti o meu xaxaxá. Xaxaxá. Aruno vai descer e rebolar. Até amanhã, sem paciência, liguei o mangueikyo. Charinha, catando tira vai te exterminar. Rai do clã, Deus criado a folha. Aqui não gosta, se cola pior. Se derritar, mano, já tem dono. Tentando na pedra, cantando as notas. Carinho no calo, só no estilo fogo. Bandana no braço, porque nós é brabo. O nap da auto, Suzano, cromando. Kunai de mil contos, shinobi abusado. Andando na vila, sendo vida. Kunai de mil contos, gente. Eu entro lá na cena, eu avisei que ia dar problema. Desce pra lá, não tenho pena. Eu cobro na lata, fica sem cabeça. Meu fio apagada na contenção. Tanto na cara, ninja bandidão. Moleque da areia, mas fica sem mão. Criada folha, lá na minha bag, meu mano, só tem coisa boa. Gucci, Raflex, 100 bienes na minha conta. Cartão no trap, mina, eu domei sua raposa. Ainda bem que vocês lembraram de colocar 100 bilhões de ienes, porque tipo... 100 milhões de ienes não é tanto quanto 100 milhões de reais. Liguei o mangueikyo, charinga, catando tira vai te exterminar. Rai do clã, Deus criada a folha. Veio me chamar, famosa Sakura. Tá com a amiga, tal da Yamanaka. Ela quer ratrua, de repente brinca. Mas nunca de ninja, e eu de a Ino, até que toparia. Mas a Sakura... A Sakura jamais toparia. Dia de opera, volta pra foder. Corpo na terra, sem jogo vai perder. Cacta morto, mano de assalto em cima do móvel. Zola no alto, cê sabe, não para mesmo. Machucada, é só dar uma pausa, recupera. Rave da fruta, pra curtir o cenogito nas pizzas. Criada folha, lá na minha bag, meu mano, só tem coisa boa. Gucci, Raflex, 100 bienes na minha conta. Cartão no trap, mini, eu domei sua raposa. Renegado mesmo. Ah, oh, meu Sharingan. Eu acho que não precisava desse xaxaxá, mas... Sem paciência, liguei o mangueikyo. Sharingan, catando tira vai te exterminar. Rai do clã, Deus criado a folha. Desculpa, gente. É tipo... É opinião particular. Tendo como base o que eu tenho de conhecimento sobre os personagens de Naruto. Beleza? Eu não acredito que a Sakura, primeiramente, não toparia. E se, pra completar, nem sugeriria algo a três. Se fosse a Ino que tivesse conquistado o Sasuke, tenho certeza que seria a ideia dela mesmo. O Sasuke nem ia precisar pensar. É, por que eu tô pensando nessas futilidades, mano?
Não sei por quê. É sempre assim. Os meninos mandam um rap com a pegada mais adulta, mais tipo, mais rap real e não contando história dos personagens e tal, né? Não sendo rap de anime. E aí, obviamente, tem palavrão aqui, tem duplo sentido ali, e aí minha mente vai pelo mesmo sentido. Desculpa. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejo vocês amanhã e até lá. Tchau, tchau. Fui.